Juliana Vaiker vai à Amazônia contar a história de uma mulher que perdeu o couro cabeludo numa embarcação. Agora ela ajuda outras vítimas que vivem o mesmo drama. Pimenta faz bem ou mal à saúde? O que ajuda a diminuir a ardência, hein? Veja no nosso Mitos e Verdades. Eu te quero só pra mim. Tem coreano no pagode. E a gente encontrou um deles batucando no Rio de Janeiro. Será que essa mistura dá samba? Descubra neste domingo espetacular, depois do Faro. A gente espera você. Até lá.